Queridos, a paz do Senhor, colocamos em pés e abramos as nossas Bíblias. Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu o evangelista João, no capítulo 11, versículo de número 3 e o versículo de número 4. João, capítulo 11, versículo de número 3, quem encontrou, diga amém. Amém. Mandaram-lhe, pois, suas irmãs dizer: Senhor, eis que está enfermo aquele que tu amas. Jesus, ouvindo isso, disse: esta enfermidade não é para a morte, mas para a glória de Deus, para que o Filho de Deus seja glorificado por ela. Amém? Amém. Assenta em nome de Jesus. Vamos remir o tempo. Enquanto nós pregamos, você glorifica, adora, exalta, porque a Bíblia diz em Mateus 18 e 20, que aonde estiverem dois ou três reunidos em seu nome, ele estará presente no meio de vós. E ele está aqui essa noite. Meus irmãos, este texto não é um texto que é novidade para os ouvintes, e nem novidade para os leitores da Bíblia Sagrada. Mas sempre que Deus coloca uma palavra em meu coração, peço a Deus que Deus coloque uma revelação, que Deus fale com a sua igreja, com o seu povo, em uma maneira especial. E quando eu li este texto, algo me chamou a atenção pelo tema subordinado esta noite, que Deus colocou no coração do servo do Senhor, para colocar este tema. E subordinado o tema, eu vim no Evangelho de João e comecei a meditar acerca do capítulo 11 de João, onde está registrado um dos milagres que João se preocupou em registrar. Nem o evangelista Mateus, nem o evangelista Marcos, nem o evangelista Lucas se preocupou em relatar este texto, este acontecimento. João se preocupou. Diz a Bíblia que Jesus de Nazaré, o filho de José e o filho de Maria, tinha um convívio muito bom com Marta, Maria e Lázaro, porque o versículo 5 diz que Jesus amava Marta, amava Maria e amava Lázaro. Queridos, o texto vai nos dizer que sempre que Jesus chegava na aldeia de Betânia, localizado 3 quilômetros da cidade de Jerusalém, Jesus compartilhava das bênçãos com esta família. Acredito eu, quando você lê Lucas 10 e 39, você vai encontrar um contraste entre Marta e Maria. O texto diz: enquanto Marta está cuidando dos seus afazeres, Maria está aos pés do Senhor, e ali ela compartilhava das suas palavras. A Bíblia diz que Jesus então ia na casa desta família. Indo na casa desta família, acredito que Jesus só falava coisas boas, só compartilhava de bênçãos, de vitória, compartilhava acerca da sua vinda, acerca da sua morte, acerca da sua ressurreição, acerca do arrebatamento, acerca de tantas coisas boas. Certa feita, Jesus de Nazaré teve que se ausentar da casa de Marta e Maria, porque Jesus tinha as suas ocupações e Jesus também tinha os seus propósitos na face da terra. Jesus sai de Betânia e acredito eu que na localidade onde Jesus estava indo, Jesus estava indo com o propósito de realizar milagres, cura, salvar, expulsar demônio, arrebatar as multidões. E o texto vai nos dizer que Lázaro, o amigo de Jesus, não quero me deter no significado do nome de Lázaro, do nome de Maria e de Marta, mas o que me chamou a atenção foi que quando Jesus sai da casa, quando Jesus sai da aldeia, logo, o amigo de Jesus fica enfermo, fica doente. E esta enfermidade agora vai trazer alguns danos na casa de Marta e na casa de Maria. Logo, a enfermidade entrando, vem a preocupação. Que enfermidade é essa que está no meu irmão Lázaro? Não é como os dias de hoje, com a medicina avançada naquela época. E o texto vai nos dizer que Lázaro agora está enfermo. Os dias vão se passando e esta enfermidade vai agravando dia após dia, a ponto de Marta e Maria se preocupar e mandar alguém ir até o amigo de Lázaro, que era Jesus, avisar a Jesus que Lázaro estava enfermo. Se
se elas mandaram avisar Jesus, é porque logo nasceu a preocupação delas com o seu irmão Lázaro. Quem ama o irmão, quem tem alguém em sua casa que ama, logo se preocupa e vai tentar resolver a situação. Exemplo, quando uma mãe vê um filho em uma situação caótica, nas drogas, na cachaça, chegando de madrugada todos os dias, logo ela vai tentar contornar essa situação e mudar essa realidade na vida do seu filho. Não era diferente com Marta e Maria? Nasce a preocupação. Eu sempre vi Lázaro acordar alegre. Eu sempre vi Lázaro acreditando nas promessas do Senhor. Mas ultimamente essa enfermidade tem deixado Lázaro triste, abatido. Lázaro já não consegue acordar como antes. Lázaro já não é o mesmo. Nasceu a preocupação. Foram até Jesus e chegaram até Jesus e disseram: Jesus, o teu amigo a quem tu amas, Lázaro, ele está enfermo. Veja que o escritor foi bem sucinto em dizer: Lázaro a quem tu amas está enfermo. Não é Lázaro a quem te persegue. Não é Lázaro que faz oposição da tua chamada. Mas é Lázaro a quem tu ama. Ou seja, ele já quis dizer: tu tem que resolver, porque tu disse que ama Lázaro. É você que entrou aqui essa noite e está dizendo: por que Jesus permite essa situação na minha vida? Quantas vezes o profeta falou para mim que Deus me ama, que Deus ia cumprir promessa na minha vida, e ele permite essa situação? Mas eu trouxe uma palavra de Deus para o teu coração. A Bíblia diz em João 13:7: o que ele faz hoje você não entende, mas amanhã você vai entender, porque Deus tem milagre para fazer na tua vida. A Bíblia diz que Jesus olha para aquele homem, e o texto vai nos dizer, ou aquele moço, ou aquela mulher, não sei quem foi, mas a Bíblia diz que Jesus olha e diz: olha, esta enfermidade que Lázaro tem, não é para a morte. Aqui Jesus, irmão, está afirmando, isso aqui é uma afirmativa: esta enfermidade não é para a morte. Não é um profeta que está profetizando que Lázaro não vai morrer. Não é um pregador que está dizendo que Lázaro não vai morrer. Quem está dizendo que Lázaro não vai morrer é Jesus de Nazaré, 100% homem e 100% Deus. Aqui quem está falando, irmão, não é alguém que acorda de barriga cheia, porque somos falhos. Se eu saio do meu lugar aqui agora e vou até você e digo assim diz o Senhor e não se cumpre, você pode até dar uma murmuradinha, mas você vai olhar e vai dizer: não, mas o irmão Fábio é carne. Quem sabe ele se equivocou na emoção da palavra, não aconteceu. E quando Jesus diz que não vai morrer? E quando é Jesus que está dizendo: não vai morrer? E quando é Jesus que está dizendo: fica tranquilo, avisa Marta, avisa Maria, manda elas descansar, manda elas dormir, porque esta enfermidade é para a glória do nome do Senhor e para que o Filho de Deus venha ser glorificado. O homem vem, ou a mulher vem, ou a moça vem e diz: olha Marta, olha Maria, descansa a cabeça de vocês, tranquiliza, porque eu trago boa notícia. Jesus manda dizer: Lázaro não vai morrer. Lázaro só está nessa situação para o nome do Senhor ser glorificado. Nasce de novo, irmão, a esperança, a confiança, porque Jesus falou que vai dar tudo certo, e de repente, em vez de melhorar, vai piorando. Entende esse mistério nesta tenda agora, em nome de Jesus? Quem sabe Deus tem falado coisas boas para você e parece que a coisa vai andando cada dia pior, mas Ele está dizendo: não murmure, não reclame, eu ainda estou no controle, sou Deus, já falei para você que vou fazer e o meu nome vai ser glorificado. Oracanto, remahasia, candoravaia. É Deus.
Um certo dia, irmãos, aleluia, a Maria acorda, Marta acorda, e parece que eu vejo como toda a família unida, cafezinho na mesa, bolo na mesa, pão, queijo, presunto, mortandela, Coca-Cola, e de repente elas estão na mesa, mas Lázaro não aparece, e elas se preocupam, cadê o nosso irmão? Cadê Lázaro? E de repente elas percebem que Lázaro morreu. Chegaram no quarto de Lázaro, meu irmão acorda, e de repente ele não acorda. Imagine agora o psiquê daquelas mulheres. Mas Jesus não falou que não ia morrer? Mas Jesus não falou que ele ia ficar vivo? Jesus falou que a enfermidade era para a glória do nome dele. Mas o que acontece? Por que que Lázaro morreu se Jesus falou que não ia morrer? Volta a lhe dizer, João 13:7, o que eu faço hoje, você não entende, mas amanhã você vai entender. Digo mais para você dar um glória, capítulo 1 de 1 Coríntios, versículo de número 25, a loucura de Deus é mais sábia do que a sabedoria do homem. Você vai começar a entender agora, se ele está no controle, acredita. Alabante o que minarassuia candaraia. De repente, igreja, a Bíblia vai nos informar, como todos nós, é de conhecimento de todos, a tendência agora é avisar quem? Amigos, parentes, pessoas da sua intimidade. Se é nos dias de hoje, mensagem, MSN, Facebook, Orkut, ir para frente do computador, passar a mão no telefone e avisar para todo mundo, quem gostava de Lázaro, quem não gostava, amigos, pessoas que amavam Lázaro, pessoas que ouvia Jesus falar a respeito de Lázaro, e agora está vindo todo mundo para Betânia para velar aquele que Jesus disse que não ia morrer. Pare e pense agora comigo, analise comigo, crente, interage nessa noite, imagine comigo, todo mundo chegando. Dentro de Jerusalém o velório demorava um dia, fora de Jerusalém de 3 a 7 dias, eu não sei quanto dia demorou, mas eu imagino, irmão, a Bíblia diz que os judeus estavam eufóricos, e parece que eu vejo agora, irmão, porque na hora da dificuldade que Satanás se levanta, os judeus vêm e dizem: ai, Marta, eu falei para você, Marta, que essa tua irmã Maria estava ficando louca, toda vez tu está cuidando da casa aos pés de Jesus, toda vez que Jesus vinha na casa, era chocolate quente, era café, era chá, e Jesus compartilhava. Que Jesus é esse? Falou para vocês que Lázaro não ia morrer, e está vocês aí se matando de chorar e dizendo aleluia, que Jesus falou que ele não ia morrer, e agora, cadê esse Jesus? Que amigo é esse? Olha, irmão, imagine comigo, que amigo é esse que nem no velório do seu amigo vem? É estranho, não é? Mas sabe o que Deus falou, meu coração? Enquanto todo mundo está murmurando no velório de Lázaro, enquanto está todo mundo dizendo, cadê o amigo de Lázaro, Marta? Cadê Maria? Cadê o amigo de vocês? Cadê Jesus? Aí eu falei, Espírito de Deus, está todo mundo dizendo, cadê o Senhor? E eu perguntei, por que tu não foi? Aí ele me fez entender, meu filho, vai para a Bíblia de novo, o que foi que eu falei? Eu, se o Senhor falou que Lázaro não ia morrer, quem falou para todo mundo que Lázaro morreu foi as irmãs de Lázaro. Eu vou te fazer uma pergunta, você vai ficar com o que Maria, aleluia, e Marta está falando por aí, ou você fica com o que Jesus falou a teu respeito? Quem falou que você não vai para frente? Quem falou que teu ministério não vai? Não foi Jesus. O que Jesus falou para você? Você pode todas as coisas naquele que te fortalece. Aquele que começou a boa obra é fiel para terminar. Aleluia. Existe um grupo aí dizendo, não tem jeito, infelizmente, Marta e Maria, irmão, não era prima de Lázaro, era irmã. Infelizmente, em algumas ocasiões, quem fala que você está morto, quem fala que você não tem jeito, são os próprios irmãos das nossas igrejas. Mas queiram os opositores ou não, Jesus não te vê morto, ele te vê vivo, e o nome do Senhor é glorificado na tua vida. Eu fico com o que Jesus falou. Quem aqui fica com o que Jesus falou? Jesus está dizendo, a lavassúria canto remixuia teria flasse canto ré.
Aleluia, Deus está dizendo, eu quero é uma atitude de fé sua. Nesta hora difícil, nesta dificuldade, o que Deus se agrada é de atitude de fé. Quer ver o que a Bíblia diz? A Eliseu, lá isso vem. De repente, um casal analisa os passos de Eliseu. Além de homem de Deus, para mim ele é um santo homem de Deus. Vamos fazer um quarto aqui para ele, meu bem? Vamos? Fazemos então. E dentro desse quarto vamos colocar uma cama, uma cadeira, uma mesa, um candeeiro. E vamos deixar ele à vontade. Eliseu entra para dentro do quarto, o Geazi está com ele. Ele diz, Geazi, essa mulher precisa de alguma coisa? Pensa, a atitude dessa mulher, toda vez que nós passamos aqui, ela nos dá pão para comer, nos recebe bem, e agora? Não vamos mais dormir na sala da casa dela. Tem um quartinho para nós dormir? Não, nós precisamos ser gratos a essa mulher. Essa mulher é uma mulher abençoada. Vamos ajudar essa mulher alguma coisa? Dá uma analisada na casa dela, dá uma analisada, vê o que ela precisa. Geazi foi, olhou para lá, olhou para cá, saiu para o lado de fora, viu o que ela tinha fazendo, o esposo era um homem quisto, olhou para dentro, viu que a mulher era rica, só não viu criança na casa. Olha, Eliseu, esta mulher não tem filho. Estou percebendo, por mais que ele já tenha uma certa idade, nem neto, nem filho tem. Então, parece que eu vejo que se fosse nos dias de hoje, não tinha um quadro, não tinha uma foto de ninguém. Então ele analisou por essa situação. Olha, Eliseu, tem filho não. Aí ele diz, chama ela, manda ela vir até aqui, porque enquanto você foi lá, já desceu uma palavra no meu coração. Aleluia. Quando ela vai se aproximando, ele diz, mulher, no tempo determinado tu terás um filho. Ela olhou para Eliseu e disse, Eliseu, não minta para tua serva. Não fiz isso aqui com interesse não. Fiz porque observei que tu anda diante de Deus e tu és um santo homem de Deus. Não mintas, eu não estou mentindo não. A palavra desceu quentinha e volta ali dizer, tu terás um filho. De que jeito? Meu esposo é avançado de idade. Meu esposo já não é fértil. O tempo do meu esposo acabou. Se era para ter filho, já tinha que ter tido, já acabou. Não, mulher, pela tua atitude Deus está abrindo a fertilidade do teu esposo. Assim diz o Senhor nessa tenda. Por você tomar atitude de vir aqui essa noite, Deus está abrindo a fertilidade da tua história. Aleluia. Quem não dava fruto vai voltar a dar fruto. Quem não era crente vai voltar a ser crente. Quem não queria saber da igreja vai voltar. Antes de acabar este trabalho, Deus vai fazer milagre. Levante a mão e abrace a tua vitória. Uracandarabaduria sai o canduremia. De repente a Bíblia diz que o menino cresce, igreja. Alegria chega, diz a Bíblia, Salmo 127:3, que filho é herança do Senhor. Nasceu herança. A mulher era rica, mas não tinha herança. A Bíblia diz que o filho cresce, está no campo com o pai, o sol escaldante, vem a dor de cabeça, e de repente o menino vem para casa e morre dentro de casa. A mulher olha para o filho, olha para o esposo. Se fosse eu e você, que Deus é esse que dá promessa e tira? Que Deus é esse que dá bênção e tira? Ela não, meu bem, aborda o jumento. Manda o servo abordar o jumento, que eu vou até o profeta. Meu amor, o que está acontecendo com você? Hoje não é lua cheia, nem sábado. Ela olhou para o esposo e disse assim, meu bem, fica tranquilo, porque vai tudo bem. Ela devia falar, amor, nós não devíamos ter hospedado Eliseu aqui. Nós não devíamos ter intimidade com esse homem, não. Aleluia. Mas ela não. Ela falou, vai tudo bem, porque quem te fez a promessa é fiel para cumprir. Ela acreditou que Deus deu e que Deus não ia tirar. Ela disse, vai tudo bem, fica tranquilo, meu amor. No meio do caminho ela está rindo e Satanás não para, quer tirar a visão dela, quer tirar o foco dela. De repente vem Geazi com o bordão de Eliseu, e quando Geazi olha para ela, diz, ei mulher, vai tudo bem contigo? Aleluia. Ela olha para ele, ela podia dizer, ô meu amigo, ô meu companheiro, tu ficou na minha casa, a situação está caótica, sabe a promessa que Eliseu, Deus usou Eliseu, sei, mas acabou de morrer. Não, igreja, ela não fez isso, ela não foi registrar o atestado de óbito, ela não foi no ML, ela acreditou, ela disse, vai tudo bem, Geazi. Aí Geazi, ela é tomado não sei do que, olhou para ela e disse, vai tudo bem com o teu esposo? Com o meu esposo? Ah, Geazi, com o meu esposo vai tudo bem. A
aleluia. Aí ele olha para ela e diz assim: com o teu filho, como é que está o teu filho? Eita, daqui uns dias vocês vão ver o meu filho aqui, Israel, adorando, profetizando, fazendo a obra do Senhor, mas não está morto. Quem tem visão de águia não vê o problema, mas ele vê a solução. E se você veio aqui, tem solução para a tua história, tem solução para o teu casamento, tem solução para o teu sentimento. Eu vim profetizar: levante a tua mão, Alá mandou que menina faça, Alá bandore vassaio que minará o eminácia. Tem solução aqui essa noite, diz o Senhor. Oh, aleluia. Ela saiu de casa com o filho morto, mas quando ela voltou, ela trouxe a vida. Oh, não sei como você saiu de casa, mas levante a tua mão, porque você vai voltar. Você vai voltar com a vida. João 10:10. E o diabo veio para matar, roubar e destruir, mas eu vim para dar vida e vida em abundância. O Deus que você serve tem vida. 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 E ele está dizendo aqui essa noite: eu morri para te dar vida. Eu ressuscitei para te dar vida. Alabandori mikala manturi michori mikaria. Alamandoro faça kamanara bandori michori mihai. Recebe agora em nome de Jesus. Tem vida para você aqui essa tarde, esta noite, nesta tenda. Assim diz o Senhor dos Exércitos: quem te viu morto vai te ver vivo, quem te viu calado vai te ver falando, quem te viu na prova vai te ver na benção, quem te viu chorando vai te ver alegre, porque eu trouxe vida aqui nessa tenda. E aqueles que estão dispostos a receber, comece a receber já. Chegou vida para você. Cheia mandaraia, aleluia. 5 minutos, eu já estou encerrando. Oreafória, tchéria, comanuia, saio. Enquanto todo mundo está em casa murmurando, dizendo: Marta, Maria, cadê o melhor amigo de Lázaro? Cadê o amigo de Lázaro? Jesus vinha com a comitiva alada. E a comitiva que andava com Jesus vinha adorando, porque pelo caminho ele espalhava vida. Pelo caminho o paralítico andava, pelo caminho o cego enxergava, pelo caminho as prostitutas largavam da prostituição, pegavam a Bíblia e evangelizavam. Pelo caminho Deus ia salvando, curando, batizando, renovando. E as pessoas que andavam com Jesus estavam percebendo que a vida estava se alastrando para todo lado. E ele só cantava cânticos espirituais. E o nome do Senhor era glorificado. A ponto de Lázaro morrer, ser enterrado. Diz a Bíblia que depois que Lázaro está lá dentro da sepultura, colocaram uma pedra. E parece que eu vejo no meu pensamento os judeus, para criticar Jesus, escrevendo na pedra: cadê o teu amigo? Todo mundo que passava dizia: eita, quantas vezes Lázaro andou com Jesus, e olha a situação que Jesus deixou ele entrar, olha a situação que Jesus deixou ele passar. Não é porque somos amigos de Jesus que estamos isentos de passar por situações caóticas, mas a Bíblia diz: quanto maior a tua prova, maior será o teu milagre. Quanto maior a tua adversidade, maior será a bênção de Deus para a tua vida. Quando Jesus está se aproximando de Betânia, alguém ouve que Jesus está chegando, correram para a casa de Marta e Maria. Os olhos inchados, tristes, chorando, sem dormir. Marta sai desesperada ao encontro de Jesus. Mas Maria ficou sentada. Na maneira que ela estava, ela ficou. Ou seja, ela não saiu da posição. Sabe o que eu aprendo? Mesmo que aos nossos olhos Jesus demore, não saia da posição. Porque quem está aos pés do Senhor sabe esperar o tempo certo do milagre acontecer. Marta sai e Maria fica sentada. Ou seja, a palavra sentar aqui significa ela continuou descansando. Quando Marta chega, Jesus está na porta e de repente a Bíblia diz: Jesus, se o Senhor estivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Bom, eu falei que a enfermidade não era para a morte,
Quem enterrou Lázaro? Quem fez velório de Lázaro? Foi vocês. Mas fique sabendo que eu sou a ressurreição e vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Olha só a palavrear, o palavrear de Marta. Eu sei que ele vai ressuscitar. Está escrito. Eu ouvia tu compartilhar com Maria da Bíblia. Está lá em 1 Tessalonicenses 4, 17. Que os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. E nós, os vivos, seremos arrebatados. Eita, quem não conhece a vida é sempre assim. Sempre lança um milagre lá para longe. Eu não preciso terminar o congresso para o teu milagre chegar. Pode ser agora. A vida já chegou aqui nesse lugar e ele tem milagre para você. Eu estou dizendo, Marta, que se você crer, você vai ver a glória de Deus aqui em Betânia. Ele estava dizendo, Marta, vê a minha glória quando tudo vai bem, é fácil. Marta, vê a minha glória quando tudo está bom, é fácil. Eu estou dizendo para você que nessa situação caótica, a qual está saindo da tua boca, que faz 4 dias que Lázaro morreu, eu estou dizendo que dá tempo ainda da minha glória entrar em Betânia e mudar a situação da tua casa. Alô, Manduque, menor é fácil, candaraia. Assim diz o Senhor: a glória de Deus vai entrar na tua vida hoje, e as situações caóticas serão mudadas. Deus vai virar o teu cativeiro, e eu posso ver pelos olhos da fé legiões de demônios engatando a marcha ré, porque chegou a hora de cantar o hino da vitória. Recebe aí agora. Oh, glória a Deus! De repente, olha o que Jesus diz, igreja. Pois você acompanha na sua casa. Vá e chame Maria em particular. Não, Jesus, entra comigo para Betânia, vamos para minha casa agora. Não. Eu só vou entrar quando Maria chegar. Mas por que essa acepção? Acepção não. Maria tem intimidade comigo. E eu só posso entrar com quem tem intimidade comigo. Você tem intimidade com Deus aí? Então prepare para ver Deus mudar a tua Betânia hoje. Deus só vai mudar o cativeiro de Betânia quando tiver Maria que tem intimidade com ele. Quem tem intimidade com ele aqui essa noite, levante a tua mão. Porque quem tem intimidade com ele, ao abrir a boca, a glória desce. Quem tem intimidade com ele, a fornalha não é nada. Quem tem intimidade com ele, 80 leões na cova não é nada. Quem tem intimidade com ele, uma pedra na mão gigante cai. Quem tem intimidade com ele, ao estender o cajado, o mar se abre. Quem tem intimidade com ele, 5 pães e 2 peixes, 20 mil pessoas comem, sobra pão e peixe. Quem tem intimidade com ele, ora, glória desce. Quem tem intimidade com ele, o paralítico levanta e anda. Quem tem intimidade com ele, ele tem espinho na carne, mas a glória desce. Então levante a tua mão, porque Deus está dizendo: nesta tenda de milagre eu vou levantar os íntimos para a glória do meu nome. Recebe aí já. Para encurtar, quando Maria chega, ela usa o mesmo termo de Marta. Ah, Jesus, se tu tivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Só tem uma diferença. Marta chegou e continuou na mesma posição. Maria se prostrou aos pés de Jesus e disse: Jesus, se o Senhor tivesse aqui, meu irmão Lázaro não teria morrido. Mas tem uma coisa, ele está 4 dias morto, mas eu não saio dos teus pés. Eu continuo te adorando e dizendo que tu és o Jesus da minha vida. Eu continuo prostrado, me humilhando aos teus pés, porque eu sei que tu és Deus e o Senhor faz o que quer na hora que quer. Quando Jesus viu aquilo, aonde colocar o meu amigo? Aleluia. Aonde colocar o meu amigo? Vem cá ver, Jesus. Aonde que está o teu amigo? Aonde que está aquele que o Senhor fez promessa? Aonde que está aquele que o Senhor diz: ei, amigo de Deus, pode ir até, aleluia, para a cova, mas não fica, porque ele vai tirar. Eu não sei aonde te colocaram. Eu não sei qual foi o levante que se levantou contra a tua vida, mas o teu amigo está indo de encontro agora com essa situação para resolver.
Teu amigo está ali. Está vendo aquela pedra ali escrito, cadê teu amigo? Aleluia. É ali que ele está. Tirai a pedra. Ou seja, quem colocou a pedra no teu caminho vai ter que tirar. Levante a tua mão. Porque a ordem de Deus essa noite é: tire a pedra. Arranque a pedra. Porque quem colocou a pedra para você não sair desta situação, desta tumba, aleluia, vai ter que tirar, vai ter que tirar. Deus está dizendo, ei, alassominará, bandoque, manaraia, colocaram e disseram, eu quero ver ele sair dessa. Alabanduca, manara, xandarabadácia, tirai a pedra agora. Aleluia. Toque manassion choheminai. Tirar a pedra. Aí é o grau de intimidade. Quem tem amizade, quem é íntimo de Deus, ele pode estar no topo, ele pode estar embaixo, ele pode estar no monte, ele pode estar no vale, ele pode ter dinheiro, pode não ter dinheiro, pode ter carro, pode estar de a pé. Olha como ele trata Lázaro pelo nome. Lázaro, meu amigo, eu não sei quem te pôs aí, mas quem te pôs vai te ver sair. Sai pra fora. Alguém dizendo, tampa o nariz que está fedendo. Parece que eu vejo dizendo, tá não, chegou a rosa de Sarão e ele vai voltar a cheirar de novo o cheiro da glória, o cheiro da unção, o cheiro da autoridade, o aleluia, o cheiro do poder. Então levante a tua mão, aleluia, recebe a autoridade para sair. Quando eles veem a cena, é inacreditável. É o Deus que traz vida. É o Deus que tem vida que está falando aqui. De repente Lázaro está saindo. Só que tem um detalhe. Lázaro, irmão, ele está na boca da cova, saindo. Mas quem olha para Lázaro, agora está criticando Lázaro. Olha o amigo de Jesus. Ele até ressuscitou. Ele até chamou para fora. Só tem um detalhe. Olha como é que está o amigo de Jesus. Todo enfaixado. Tem faixa na cabeça, faixa no pescoço, faixa na mão, faixa no joelho, faixa nas pernas. E aí? O que acontece? Aleluia. O que acontece? Sabe o que Deus falou? Que ia desatar. Ia desenrolar. Lázaro. Se coloque em pé comigo agora, eu quero orar por você. Urashuki manara uemi nasuria canto ré. Você não nasceu para estar enrolado com as coisas dessa vida. Você é amigo de Deus e amigo de Deus não pode andar enrolado. Deus está dizendo, eu estou desenrolando agora. E aqueles que te viram enrolado pelas dificuldades da vida, eles vão te ver, aleluia, desatado agora. Porque Deus vai lhe dar autoridade agora. E você vai cantar o hino da vitória. E o nome do Senhor será glorificado. Eu estou profetizando. O teu Deus vive. O teu Deus reina. O teu Deus é santo. O teu Deus é maravilhoso. O teu Deus é conselheiro. O teu Deus é o príncipe da paz. Ele é a semente da mulher. Ele é o cordeiro pascual. Ele é o profeta vindouro. Ele é o desejado das nações. Ele é o alfa. Ele é o ômega. Ele é o derradeiro. Ele é o homem dos pés formosos. Ele é o homem das mãos furadas. Ele é o laço camanácia. É o rei dos reis. É o senhor dos senhores. É o Yavé Sabaote. É o Tisiquema. Ele é o santo de Israel. Ele é o Cristo vivo. Ele é o que batiza no Espírito Santo. Ele que levanta o pecador, faz pregador. Ele é o todo poderoso. Ele é digno de honra. Ele é digno de glória. Ele é digno de aplauso. Ele te batizou com o Espírito Santo. Ele te deu autoridade. Ele te deu palavra. Eu não era nada e ele é tudo. Alavashuri mikandarabacanha. Então levante a tua mão e comece a receber agora o que Deus está entregando aqui. Você é amigo de Deus e chegou a tua vez. Ele vai te abençoar. Oramashuri akandarabai. Vamos orar, levante as suas mãos aos céus. Aleluia.
Aleluia, eu quero orar por você que não serve a Jesus. Vai orando em espírito, você que serve ao Senhor. O horário já está bem avançado, só vamos orar por você que não serve a Jesus. Aleluia, para você que não serve a Jesus, eu quero orar por você. Você que está afastado e quer aceitar Jesus, reconciliar. Não tem ninguém, não tem ninguém. Aleluia, no seu banco mesmo eu quero orar por você. E eu quero profetizar que este trabalho é um trabalho que Deus vai dar muita intimidade para crente, para muitas pessoas. Eu estou profetizando de olhos abertos. O Espírito de Deus colocou a palavra no meu coração e eu estou profetizando. É ano de intimidade com Deus. É ano de, aleluia, conhecer mais a Deus. E chegou a tua vez, olhe comigo agora, eterno da minha alma. Tu és o Salvador Jesus Cristo. Tu és o nosso conselheiro. Tu és o Eavé Sabaote, o Cristo vivo. E neste momento eu estou profetizando a falência de Satanás e estou profetizando a bênção da igreja. Ó Deus, agora eu te peço, Senhor, abençoe, Deus, os obreiros, Pai. Dá graça aos teus filhos. Coloque por terra toda obra contrária. Alcance esta vizinhança, os viciados, Senhor, aqueles que não te conhecem, os que estão afastados. Ó meu Deus, Lázaro saiu para fora. Lázaro deu uma festa pelo milagre e haverá festa nesses dias, porque tu és Deus e o teu nome é glorificado. Você que acredita, levante a tua mão e diga amém.